si è gente, scuma che posta. Un tarra va bene, manca anche di stendale. Darate in mente, raramente manda bene. Non abbiamo alcun cosa di pur non sai. Sta non caldo che ben va bene com'è. Yeah. A me mi sembra tanta gente che tempo oggi non ho papà di sisoco. Non ho fatto la sisoco a balle, si vuole intendere, si vuole comprendere. Gli spiega criticare, gli spiega cobano, gli sta insultando, gli sta facendo. All'inizio cosa ti conosco? Si sono a balle e continuo a balle e continuo a comprendere. Oggi non ho fatto la cosa d'ordine superiore di sisoco. Gli spiega criticare, non farà una casa di che, e non farà viva il generale. A parte il fatto già che è stato male generale, significa come amplia mentira. Perché si gioco non casero generale, né di un battaglione che farà il generale Tampinas. Gli spiega farà una casa di che. Si gioco in autentico fonte di falsità, autentico fonte di odio, autentico fonte di frustrazione. Io spero che farà no, non capisco che è che. A Bofia come un peccatore già che non mostra suma diploma, si cartone di iscrizione, si dono pur essere onesto. A Bofia come un alieno che non conto come studia in Tokyo, studia in Portogallo, in Spagna, in Israele, in Africa del Sud, non capisco che si dono già è capace di essere onesto. In quanto è questo studio falso. A buon po' figlio che, a buon suo figlio di Guinea, una figlia è un cosa adesso. Un figlio come se non è capace di gerire Stato, gerire dinero del povo, gerire cose del povo con onestità, si consegna per cui loro all'inizio conta mentira. Un figlio che là. A buon presidente della Repubblica, se il presidente sempre ma non è come un misto, gusta simbolicamente, a poco poi vocava simbolicamente, a poco fa l'ale, capito? Gusta non governa poco, non maltratta poco, vuole rispettare la Costituzione del popolo, vuole rispettare le leggi di che nazione, un misto ancora per il popolo rispettato. Si so il fatto che chi usa forza contro il popolo, e significa come si so proprio che tiene forza e che tiene potere, ma perché chi usa forza, e chi ha tenuto potere? E te usa forza sempre per mostrare come e tenere potere. Si sono fatto la gente come nati in una università di Kumbayala, in una macchina di emodialisi, in caso di chi fa l'alba, e fa la migliore una macchina di emodialisi per leva paese. In una ospedale di referenza. Canto mentire che si sono conta, canto mentire. E cammi che fa là, eh? E si cosa si fa là che è stato bardato. Abbiamo un organo che fa un gusto, mica facile. E mentira. E mentira. E cammi che fa là. A me personalmente, così so che non catene nada personalmente. Ma sta contro tutti questi attitudini. Attitudini dittatoriali, attitudini di ingana che povero, povero povo. Attitudine di creare odio entre guinesi, divini guinesi. A me contro tutto che questo. Oggi non ho parlato, non ho criticato se sono sopra ordine superiore. Che è che guinesi sta facendo? Che è che guinesi di Mariano sta facendo? È una grida viva generale. Viva in casa che è contento, tutto pensando sono giù, una cosa delle clanche dei clubi, né? Te oggi si sono usa che mesmo cosa contro. Brahma Camara, non continua a criticare la mezzo, la che chiesa di Madame si porta come now, e dittatura, da Brahma Camara, da chi baiba, da chi baiba, oggi è domingo, se non si può andare a impedire per viaggiare, da che Brahma Camara sta là? Sta in un altro planeta, sta in Jupiter, da che sta bene studio? Avion cacciga là, avion cacciga, si so che fa come, che gente si prende un po' con pangar, gente serio. Conta cosa, conta povo, un cosa adesso. Come può poter pensare come se uno è capace di avere onestità di dirigere il paese dritto? Come può pensare? Così come, quando non papà di cosa di scuola, si sta pensando come, fatto che può avere un diploma in Guinea, e che ha balle un luogo, scuola che ha balle.
quem que tem diploma na Guiné, independentemente de qual tipo de diploma que tem, e mais sempre analfabeto. A bica está enganado facilmente. Orca bobi não enganado facilmente com o diploma na mão. E para o diploma que valeu na verdade. A ver diploma e que a carta que dá, e que botar ali na cabeça, conhecimento. Se bem analisa a coisa até de forma abstrata, né? Porque a precisão de ter um mais um possível como dois. Porque a precisão de que lá? Ou ter forma de poder analisar a coisa, ter uma lógica na coisa, seguir lógica de coisas, né? Ou já como assim, se um alguém que se guia, alguém que se guia piloto de avião, e que pode lantar de avião. Se lantar de avião, então, não pode que cai tudo, não morre. Mas eu não falo como assim, se eu pode fazer coisas, gente fica muito fia, gente está cobrando mal, gente está, a mim está ligado com a minha mãe, a mim, então, não pode nem voltar na outra página, não quer falar, a mim inimigo do povo, merece morrer. Gente está cobrando na sacratário. Manga de escobar, manga de subir violência para via de crítica se socorro, crítica madem. É que está ganhando eleição. Democracia, me se fala como, você tem que estar ganhando eleição. Madem que porta o nome de alternância democrática, e me se corba para subir poder, sem ganhar eleição. E que pode fazer aquela. Logo, e contraditório na tudo. E contraditório na tudo. Se você vai fazer isso com a madame, ela continua a tocar a palma. Se você prende gente de madame, ela continua a tocar a palma. A mim tem esse teatro, você pode fazer teatro, como que me diz? Je me fous de que ela é. Se você não continua a prestar nada, ela não continua a poder fazer nada. Mas se você vai, Guiné-Bissau, e se galinha de ovo do ouro, se você não tem nenhum emprego, nunca na vida, só que tá paga taxa, paga juros e faz o quê, e tem número de contribuinte. Não. Não. Hoje eu sou caso de militares que ficaram de babu. Ilegalmente, essa até osso. Ilegalmente. O que é que Biagui está falando? Biagui está tendo depressa, falou com uma. Hoje é domingo, você vai falar com uma. Para abrir alas. Com uma. E não leva gente Antula, um general. A mim está ali na Itália, quanto tempo? Difícil um general para permitir boca que não. Aliás, nunca um general me boca na política. Difícil um general não fazer entrevista. Se não, ok, interpelar na casa que são os militares. Na coisa lá, de Ojabai, coisa lá, Iraque, está na costa, ok? Mas aparece, nunca estou deles na papel. Ministro de Defesa que está na papel. Ministro de Defesa. Mas botou de Biagui na papel esneira, papel esneira. Leva gente de Pantula. General por ameaça de um país democrático como e na matar e na levar para o cemitério. General, e na destituir de que hora, e na levar de baixo tranquilamente. Biagui falei na respeito, a Constituição Militar de respeito. João Fitiga, em nome a presidente, ministro de governo de iniciativa presidencial, manga de Bias, e castanho na Constituição. Bate governo legalmente, castanho na Constituição. Biagui quer dizer, ele pega mais prisão. Mere de vingança, porque a vingança é uma boa abusa de pecador. O sana por uma abusa. Porque senão ele está chamado de abuso de poder. Biagui para medo de vingança, ou repercussão de que ele faz. E prefere ficar entolado na crime, na erro, mas vai para diante. Em vez de parar, ele fala, não é a tele, mas digo, não pode ir para diante, não pode continuar a fazer. Não, ele prefere perpetuar na erro, na defender essa clata, na apoiar essa clata. A minha está ali, não espero para nunca morrer, para continuar lembrando o governo. Custa um comissão que não está lembrando o governo. Tudo é delinquentes, um por um, que abusa o povo, que maltrata o povo, que rapta, que espanca, que faz que. Um por um, para lembrando, para levar a justiça. Sabia que terra, não juntar a nós tudo. Sabe que vai lutar. E sabia que tempo nunca parido. A boca pode pensar como tem mais direito do que me. Sabe que pode farra. E para bem fazer outra coisa. A boca pode pensar como mais me tem direito no país. Sabe que ser política. E para bem fazer outra coisa. A boca pode pensar como pelo fato de ser político, então mais me tem direito na minha terra. Eles não querem permitir nunca. Não vai querer luta até fim. Toca não tão tranquilo, gente. E para bem, esses grandes bandos de delinquentes, de bandidos. Até já. Minha comida não chega.